Fecha aí. Arrocha esse minutinho. Volta, bora. Isso aí, fica aí, fica aí. Isso. Aí, arrocha, vai arrochando. Tira o peso. Arrochando. Isso. Aí, fecha essa merda. Agora olha essa merda. Abraça a perna. A mão esquerda abraça a perna, entra pra debaixo. A mão esquerda abraça a perna. Aí, abraça a perna. Entra pra debaixo, profunda. A mão direita, a mão esquerda. Aí, agora o próximo assim, você passa, parece que passou de você. Luta casada, feminina, adulto. Passa pra cima. Abraça, abraça pra cima de você. Mata o braço, mata o braço. Agora enfia pra cá o tiro, esse braço é braço. Luta casada, 16 e 17 anos. Luta casada, feminino, adulto, master. Luta casada, 16 e 17 anos, feminino, adulto, master. Isabela, você pode ficar com a boca na boca? Vira de quatro! Vira de quatro! Vira de quatro! Vira de quatro! Vira de quatro!